Fala pessoal do Tecmundo e Tecmundo Games, meu nome é Guilherme Sarda, agora são 23h40 da noite e eu tô aqui pra falar pra vocês de que a Nintendo acaba de publicar no seu Twitter e Facebook oficiais de que amanhã, ao meio-dia, a empresa vai finalmente revelar o seu novo videogame, que até agora trabalha com o codinome Nintendo NX. De todos os boatos, o mundo tá esperando que o NX seja um videogame híbrido, que vai funcionar como console de mesa e portátil ao mesmo tempo. Além de utilizar cartuchos de memória flash, ao invés das mídias físicas, como a gente já está acostumado no Xbox One e PlayStation 4. Desde a publicação da Nintendo, novos vazamentos surgiram na rede, entre eles, as possíveis especificações do aparelho. Os rumores indicam um chip Tegra X2, com 6 GB de memória LPDDR4, capaz de trabalhar com conteúdos em 720 e 1080p. O console de mesa deve ter dimensões de 127mm de largura, 99mm de altura e 99mm de espessura e deve contar com duas portas USB 3.0 e uma USB 2.0, além de 32GB de memória interna com capacidade expansiva para cartões SDs de alta capacidade. Esse console de mesa pode ser removido e transformado em um portátil, que continua com o mesmo chip gráfico Tegra X2, mas tem a sua memória reduzida para 4GB e passa a exibir apenas conteúdo em 720p, em um aparelho com tela IPS capacitiva com entrada para fones, câmera com resolução WVGA de 800x480 pixels, além de acelerômetro, giroscópio e NFC. Esse portátil deve ter entre 14 e 15 milímetros de espessura. Todos esses são rumores e vazamentos. E além deles, também é esperado que a Nintendo tenha 5 jogos no lançamento do console, incluindo um novo Mario 3D, um novo Zelda já anunciado, Breath of Wild, e possivelmente um remaster de Smash Bros. Adaptado para o NX. Esses boatos finalmente vão ser revelados amanhã ao meio-dia em um trailer de 3 minutos, que pretende finalmente explicar qual o nome oficial do novo aparelho da Nintendo e todos os seus detalhes. Fique ligado aqui no Tecmundo e no Tecmundo Games, e lembrando ainda que à 1 da tarde, a Rockstar Games vai liberar o trailer oficial de Red Dead Redemption 2. Obrigado pela companhia de vocês nesse horário especial, se curtiu o vídeo, deixa o seu like. E fique especialmente ligado no mundo da tecnologia amanhã aqui no Tecmundo.